beleza? Tô aqui fazendo esse vídeo aqui para anunciar mais uma aquisição que eu fiz lá do canil Dragon's Pit Canyons, do Samuel Theodore, né? Foi essa menina aqui, que é filha da Leonora com o Theodore Juno, irmã da Troia, filha da Leonora com o Tambor, e amigo aqui do Rafik, que é filho do Smigo com Bela. Essas três aquisições aqui foram feitas lá do próprio canil do Samuel. E eu estou aqui muito feliz por tudo e quero parabenizá-lo por ser um grande amigo, um grande criador, humilde. Tá bom, Samuel? Você que está vendo aí esse vídeo, quero te mandar um grande abraço. Tá bom, irmão? Ela já está aqui comigo, chegou bem hoje. E vamos que vamos. Como você diz, é nóis. Lindo, é você. Você chegou, né, Lili? Ai, que lindo. Olha, chegou. Olha, você chegou. Tem como abrir? Deixa eu só tirar aqui a documentação. Aham. Você deve estar com fome, pai. Eu tô com fome. Eu já vou pôr já. Ai, que bonitinho. Tudo bem, gente? Nossa, o cachorro tá lindo, lindo mesmo, viu? Adorei. Ai, que bonitinho. Chegou de viagem super bem. Ele tá super saudável. Tá com frio e fome, né? Mas tá muito lindo. Muito obrigada, viu? Olá, pessoal. Quem tá aqui, ó? Jade, Heitor e a nossa princesa Hannah. Chegou, ó, cheia de saúde, já tá se adaptando. Só felicidade, beleza? Samuca, estamos aqui, ó. Chegou aí, ó. Sã e salva, em Minas. Obrigadão, cara. Linda garota, tá? Oi, Samuel, obrigada, tá? Uma gracinha muito pesada, não? Valeu, irmão, tamo junto. Fala, Samuca. Aqui é o filhotão da Smigo e Bela, o machão pirata. E aqui é o Mamute, que é apelidando o apelido de Mamute, filhotão da Ohana. E queria desejar a todos antecipadamente um Feliz Natal, um próspero ano novo, a toda a família e amigos da Dragon's Pit Canyon. Tamo junto, é nóis.